Olá, amigos do programa Sou Samba. Os nossos convidados de hoje são os componentes do projeto Samba e Resenha. Eles vieram aqui hoje para cantar alguns clássicos dos grandes compositores brasileiros. É uma grande festa do samba. Aproveitando que nós estamos comemorando o centenário do samba em função da gravação de Pelo Telefone, do Dong do Mauro de Almeida, hoje nós temos aqui uma grande roda de samba de presente para os nossos amigos do programa Sou Samba. Muita vontade ao fundo de quintal. Traga sua alegria pra junto da gente. Passa desquecido um bom ambiente. O lugar mais tranquilo pra quem quer amar, amar, amar. Peça o tom, banjo ali na mesa. Cante que cantar é arte, é beleza. E pra que chorar? Se existe um modo de sorrir, a vida é boa para se curtir, pois é. E pra que chorar? Se existe um modo de sorrir, vou conversar aqui agora com um dos idealizadores desse projeto, que é o Kleber. Kleber, seja bem-vindo, como todo o pessoal com você aí, ao programa Eu Sou Samba. Obrigado. Você é de onde? Eu sou nascido na Promata, em Vitória. Sim. Mas criado em Cariacica. E essa turma toda do projeto, tudo amigo de infância? Como é que é essa história? Adolescência, né, chegando mais na juventude, sim, a gente se conheceu. Eu trabalhei com um primo, por exemplo, a gente já tocou muito junto. Sim. E tudo. E só o Adson também, que não pôde né, gravar com a gente. Só que a gente ficou disperso demais, a galera se arrumou outra coisa para fazer, entendeu? Uhum. E aí chegamos a uma conclusão num dia, de uma segunda-feira mesmo. Tomando uma lá no barzinho, lá, como sempre. Ó, a gente tem que fazer alguma coisa para reencontrar os amigos. Aí surgiu a ideia do projeto. Vocês vão cantar mais um samba agora? E que vai ser Mutirão de Amor. Depois a gente continua essa conversa. Vamos lá. Vamos sim. Deve saber se impor e até lutar em prol pro bem-estar geral. Afastadamente todo mal pensar, saber se respeitar, se unir pra se encontrar. Por isso eu vim propor um mutirão de amor, pra que as barreiras se desçam, na poeira seja o fim, o fim do mal pela raiz. Sendo o bem que eu sempre quis, eu me convém pra gente ser feliz. Cada um de nós deve saber se impor e até lutar em prol pro bem-estar geral. Afastadamente todo mal pensar, saber se respeitar, se encontrar. Por isso eu vim propor um mutirão de amor, pra que as fogueiras se desfaçam, na poeira e seja o fim, o fim do mal pela raiz, nascendo o bem que eu sempre quis, é o que
feliz. Cantar sempre que for possível, não ligar pros malvados, perdoar os pecados. Saber que nem tudo é perdido, se manter respeitado pra poder ser amado. Cantar, cantar sempre que for possível, não ligar pros malvados, perdoar os pecados. Saber que nem tudo é perdido, se manter respeitado pra poder ser amado. Kleber, especificamente o caso de vocês é samba? Samba raiz. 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 E eu pergunto para você, o que é o samba para você e para sua turma? O samba é alegria, amor e poesia. Entendeu? A música do fundo. O samba, para a gente, é a descontração que a gente não encontra no dia a dia. Sim. Entendeu? É onde a gente desconta, né, o cansaço. Uhum. É onde a gente se alegra um pouco mais com os amigos, se confraterniza. Isso é o samba pra gente. Isso é o samba. Entendeu? Vocês tocam toda segunda-feira no mesmo local? E vai fazer 2 anos isso? Sim. Sim. E esse samba não se desloca daí pra outro lugar, não? Se Na for necessário? Segunda-feira, não. Segunda-feira, não. Não. Segunda. Mas outros dias, não. No final de semana, é possível? Final de semana também não dá, também porque não. Eu trabalho, eu toco na noite. Toca na noite. Então, como é que eu vou fazer? Esse projeto só funciona ali, então. Onde é, exatamente? Em Campo Grande. Campo Grande. Em frente à Igreja Bom Pastor, entendeu? No Bar de Ângelo. Por que funciona só ali? Nós juntamos a galera de Cariacica para fazer um projeto para nós. Uhum. Porque eu já ouvi muito, dizer, Cariacica não tem sambista. Tem. Cariacica não tem isso. Cariacica não tem aquilo. Só não tinha um projeto. Tem uma belíssima escola de samba, Cariacica. Tem, não? Pois é. E a gente escuta uns negócios desses. É. Só que o que acontece? Eu peguei a ideia. A única coisa inteligente que eu consegui fazer foi aquilo ali. Com o apoio dos amigos, entendeu? O Léo, o Clinton, entendeu? O Bernardino. Que é Fabiano o nome dele, mas eu só chamei de Bernardino. O Dênio, o Orlando, o Jairo, e tem mais um monte lá, o Bolinha. Tadinho do Bolinha, ele vai lá pro samba, se arrastanca, mas vai. Vai. Entendeu? E lá ninguém falta porque não é obrigação. Entendeu? Não virou, Sim. não é obrigação. Não, a gente não atende pedido, só toca o que a gente gosta e só toca samba de raiz. Perfeito. Então vamos a mais um samba. E agora vai ser qual? Vai ser Enredo do Meu Samba. Vamos lá? Não entendi. Não entendi o enredo desse samba, amor. Já vi na passarela do seu coração. Gastei a subvenção do amor que você me entregou. Passei o segundo grupo com razão. Passei o segundo grupo com razão. Não entendi. Gastei a subvenção do amor que você me entregou. Passei pro segundo grupo e com razão. Passei pro segundo grupo e com razão. Meu coração carnavalesco não foi mais. No adereço teve um 10. Em fantasias, mas perdeu em harmonia. Sei que atravessei o mar de alegoria. Desclassifiquei o amor de tantas alegrias. Agora já sei que esse lei sobre aplausos da ilusão. E hoje tem esse samba de amor por condição. Fim do carnaval, decidas pude perceber. Na apuração perdi você. Na apuração perdi você. Não entendi. Não entendi o enredo desse samba, amor. Já desistirei na
vazio, o segundo grupo e com razão. Meu coração carnavalesco não foi mais. Um adereço teve o 10 e fantasias, mas perdeu em harmonia. Sei que atravessei o mar de alegoria, desclassifiquei o amor de tantas alegrias. E agora eu sei, desfilei sob aplausos da ilusão. E hoje tem este samba de amor no meu posição. Fim do carnaval, das cidas pude perceber, na apuração perdi você. Perdi você. Na apuração perdi você. Perdi você. Na apuração perdi você.